Olá, bem-vindo ao canal Mitologia Brasileira e Mundial. Neste vídeo vamos falar sobre a Inquisição no Brasil Colônia. Quantos foram levados pelos tribunais da Inquisição a julgamento e até mesmo condenados à morte, por práticas que iam contra aos preceitos da Igreja Católica? Através de uma pesquisa histórica, chegamos a alguns números, que vamos apresentar para você neste vídeo. O Brasil recebeu visitas de inquisidores, cujo objetivo era investigar comportamentos e inibir qualquer prática alheia aos princípios estabelecidos pela Igreja. Historicamente se fala em 3 ou 4 visitas. A primeira entre 1591 e 1595, a segunda entre 1618 e 1621, a terceira entre 1627 e 1628. A quarta visita supostamente teria sido no período de 1763 a 1769. Mas então, quantos brasileiros foram presos pelos tribunais da Inquisição? Ao todo, o Tribunal de Lisboa prendeu 1.074 pessoas entre o fim do século XVI e meados do século XVIII. O Tribunal de Lisboa era o responsável pelas visitas no território da então Colônia do Brasil para então verificar comportamento em desacordo com as diretrizes da Igreja Católica. Dos mais de 1.000 casos levados a julgamento, 776 eram homens e 298 mulheres. A maior parte das mulheres foi presa no Rio de Janeiro, enquanto os demais casos ocorreram fundamentalmente em Pernambuco e na Bahia. Deste total, calcula-se que 400 brasileiros foram condenados e 21 queimados em Lisboa, para onde eram mandados os casos mais graves. As principais causas que levavam os inquisidores a investigar práticas heréticas referiam-se a antigas tradições e cultos politeístas ou animistas, sendo os animistas aquelas religiões que concediam a cada objeto ou elemento da natureza uma alma, que faz com que sejam venerados. Os demais casos estavam ligados a práticas religiosas diferentes das cristãs católicas, seja ela o judaísmo ou o protestantismo. A primeira visitação do Tribunal do Santo Ofício ao Brasil foi no ano de 1591. Os membros da Inquisição visitaram Pernambuco e Bahia, com o objetivo de verificar as suspeitas de atividades heréticas nesta região. Antes dessa data, apenas 2 casos de condenação eclesiástica foram registrados no território então que seria o Brasil. O de Pero do Campo Tourinho, acusado de blasfêmia em Porto Seguro, na Bahia, e o de Jean de Bolé, francês calvinista, também na Bahia. As suspeitas de heresias investigadas pela Inquisição estavam associadas, em sua imensa maioria, à figura dos cristãos novos, isto é, judeus convertidos ao cristianismo, que vieram de países como Holanda e França, atraídos pela economia açucareira. A maioria dos inquisidores, além de Portugal, saía das bases da Igreja Católica da Holanda e da França para o Brasil Colônia. Além da perseguição aos judeus e cristãos novos, não deixaram também, é claro, de executar ações contra protestantes e mulheres associadas à bruxaria por aqui. Dos mais de 1.000 processos abertos ao longo do tempo, cerca da metade foi contra o judaísmo. Aconteciam também muitos casos de associação à feitiçaria, devido ao sincretismo com outros povos, culturas e crenças. Após a abertura do processo, os acusados eram investigados e torturados. Apostava-se muito nas humilhações públicas e, caso nada adiantasse, finalmente chegava-se à morte. A acusação contra os cristãos novos era a de se mostrar como a cristãos apenas na aparência, mas em essência continuar frequentando os cultos ligados ao judaísmo e praticando os rituais judaicos. Estes processos cessaram por aqui no mesmo período em que também foram perdendo força no mundo inteiro, ou seja, durante as guerras napoleônicas. É importante destacar que a Inquisição encontrou não adeptos no Brasil, até mesmo dentro da própria Igreja, como o padre Antônio Vieira, grande crítico da Inquisição no século XVII, assim como a Companhia de Jesus, que chegou a combater o Santo Ofício, e populares, que a criticavam por enxergarem-na como meio de ações arbitrárias interessadas no confisco de bens. Obrigado por assistir a este vídeo. Deixe seu comentário, seu like, sua sugestão ou sua crítica.
Muito obrigado por assistir. Até a próxima!